Bom dia. Façam uma respiração profunda. Já vamos começar. Lua magnética do propósito. Lime 6, chácara do plexo solar, purifica. Onda encantada do vento. Kim 229, lua galáctica vermelha. Harmonizo com o fim de purificar, modelando o fluxo. Selo o processo da água universal com o tom galáctico da integridade. Eu sou guiado pelo poder do espaço. Reflexão do dia. A verdade é uma criação livre do espírito humano, que nunca existiria se nós mesmos não o gerássemos. A tarefa da compreensão não é replicar de forma conceitual algo que já existe, mas sim criar um reino totalmente novo, que junto com o mundo dado aos nossos sentidos, constitui a plenitude da realidade. Rudolf Steiner, Verdade e Conhecimento, 1919.